Quando o seu PC tiver com vírus ou com algum outro problema que deixa você impossibilitado de usar o seu PC, então você precisa restaurar ele às suas configurações padrões de fábrica. Esse aqui é o modelo que está com problema, é o Positivo Unic S1991. Ele precisa ser restaurado aos seus padrões de fábrica, que ele não está andando muito bem. Então você vai aprender tudo no passo a passo como é que restaura uma máquina de uma forma correta. Antes de começar, convido você que se inscreva no nosso canal. Ao lado de inscrito tem um sino, ativa o sino como todas as notificações. Dúvidas, perguntas e sugestões na parte do comentário. Então vamos embora, pessoal, para a gente aprender a restaurar um notebook corretamente. Nós temos aqui, ó, digite aqui para pesquisar. Aqui nós vamos digitar restaurar o PC, quer dizer restaurar também o notebook. Vamos dar um clique sobre esse aplicativo e vamos alcançar a tela de configurações, aqui onde tudo começa. Recuperação, restaurar o PC. Se o seu computador não estiver funcionando bem, talvez seja melhor restaurá-lo. A restauração permite que você escolha entre manter ou remover os arquivos pessoais e em seguida reinstala o Windows. Vamos dar um clique aqui em começar agora. Nessa próxima janela, existe duas opções. A primeira, que é de manter meus arquivos, e a segunda, de remover tudo. Vocês escolhem uma ou outra. Se você clicar em manter meus arquivos, aqui informa: remove aplicativos e configurações, mas mantém os arquivos pessoais. E a segunda, remover tudo, remove todos os aplicativos, configurações e arquivos pessoais. Eu vou dar um clique aqui em remover tudo. O sistema informa preparando tudo e na próxima janela tem as configurações adicionais. Configurações atuais, 2 pontos, remover aplicativos e arquivos, não limpar a unidade. Vamos clicar em avançar. Todo o passo que nós vamos seguindo, o sistema ele vai analisando até onde não encontrar erro. Se encontrar algum erro, ele não faz. Então nós temos que ir tudo no passo a passo. Por enquanto está dando tudo certo. Aqui a tela informa: pronto para restaurar o PC. A restauração permite, ela manda aqui 4 parágrafos: remover todos os arquivos pessoais e contas de usuários desse computador, remova todas as alterações feitas nas configurações, remover todos os apps e programa, reinstalar o Windows a partir desse dispositivo. Essa observação aqui embaixo: isso vai demorar um pouco e o computador será reiniciado. O tempo ninguém sabe, é só você clicar aqui em restaurar, vamos dar um clique, e aguardar, que ele vai fazer todo o processo. Ele vai analisar o sistema e ele vai reiniciar para começar todo o processo. Já começou a reiniciar, aguarde, já carregou já o logotipo do Windows 10. O sistema está fazendo uma verificação. Aqui vocês podem notar que já começou a fazer o pré-carregamento do sistema, onde nós vamos seguir tudo no passo a passo para a gente poder fazer uma restauração correta. O sistema informa redefinindo esse computador. Tem que aguardar, que o processo ele vai de 1% até 100%. Não pode haver travamento quando começar com a porcentagem da restauração. Aproveitando, pessoal, se inscreva no nosso canal. Ao lado de inscrito tem um sino, ativa esse sino como todas as notificações. Que assim que o nosso canal levar um vídeo para o YouTube, você é de primeira mão notificado. E no decorrer desse vídeo, se estiver gostando, deixa aquele joinha, que assim você vai estar fortalecendo o nosso canal no YouTube. O sistema está informando, restaurando o PC 1%. Nessa porcentagem aqui, pessoal, ele vai de 1% até 100%. Onde eu falei que não pode ter travamento. Já deu um salto grande para 10, 11%. Agora o tempo, não pode, ninguém pode informar corretamente o tempo que vai dar. Porque cada sistema de computador é um sistema com uso diferente.
No caso aqui, eu cliquei para me não manter os arquivos, vai remover tudo. Fica um pouco mais rápido o processo de restaurar. Agora, quando você clica em restaurar, mantendo os arquivos, demora muito mais, porque ele ainda vai fazer o backup da cópia dos seus arquivos no sistema. Já alcançamos 13% e está seguindo aí, restaurando o notebook. Muita gente pergunta para mim, restaurou no PC? Isso aqui é uma linguagem da informática, pessoal. Restaurando o notebook, é a mesma coisa. Tem muita gente que pensa, vou digitar restaurar o PC, mas você quer dizer também restaurar o notebook. Que se você digitar restaurar o notebook, o sistema ele não vai identificar nenhum arquivo. Por isso que você tem que digitar restaurar o PC. Foram feitas as cópias dos arquivos com sucesso. A máquina foi reiniciada, foi instalado um novo sistema operacional e vamos assim prosseguir com as últimas configurações. Vamos começar com essa região. Isto está certo? Já vem pré-selecionado o Brasil. Vamos clicar em Sim. O sistema informa, vamos aguardar um momento. Na próxima janela, este é o layout de teclado correto. Vamos selecionar Português Brasil ABNT 2 e vamos clicar em Sim. Quer adicionar um segundo layout do teclado? Vamos clicar em Pular. Vamos conectar você a uma internet. Vamos clicar aqui ao lado esquerdo. Eu não tenho internet. E na próxima janela, está forçando para a gente conectar a internet. Ao lado esquerdo, novamente, continuar com a configuração limitada. Agora, contrato de licença do Windows 10. Vamos clicar aqui em aceitar. Quem usará este computador? Aqui vocês dão o nome do seu computador. Clicar em avançar. Se você não quiser uma senha, clica aqui em avançar que vai prosseguir direto. No caso aqui, eu vou colocar uma senha, que só assim eu vou explicar. Para quem quiser colocar senha, vai aprender dessa maneira. Inserir uma senha, clicar em avançar. Repetir a mesma senha e clicar em avançar. Se por acaso na senha você clicar em avançar der algum erro, porque você colocou uma senha diferente de uma da outra. Você tem que repetir igualzinho a primeira que você colocou. Aqui três perguntas. Criar pergunta de segurança para esta conta. Aqui vocês vêm, seleciona uma pergunta e dê uma resposta. Novamente, seleciona uma pergunta e dê a outra resposta. A terceira e última pergunta. E clicar em avançar. Se você não colocou senha, você vai chegar nessa próxima tela onde a gente está agora. Permitir que a Microsoft e os app usem sua localização, clique em não. Aceitar. Localizar meu dispositivo, clique em não. Aceitar. Enviar dados de diagnóstico para a Microsoft. Clica na última, aceitar. Aprimorar a escrita, a tinta, a digitação, clique não, aceitar. Ter experiências personalizadas com dados de diagnóstico, clique não, aceitar. Permitir que os apps usem a ID de anúncio, clique não, aceitar. A última configuração agora é a Cortana. Deixe a Cortana ajudar você em suas tarefas. Vocês clicam em Agora não. Essa Cortana é um recurso muito pesado, do Windows 10 como do Windows 11. Agora vamos aguardar que em poucos minutos a nossa área de trabalho ela vai estar aberta.
O nosso canal vai ficando por aqui, pessoal, e amanhã a gente volta com outras dicas de tecnologia.